Bom, boa tarde para todos. Como já disse, sou Edna Oliveira, sou uma das coordenadoras do Movimento Negro aqui em Guarapari. Quero saudar a todos, saudar os senhores e senhoras vereadores, saudar a pessoa da minha amiga Fernanda Mazelli, pessoa que tem muita admiração, saudar os companheiros do Movimento Negro, na pessoa da minha amiga Ângela, né, companheira e parceira, saudar a imprensa, da pessoa da minha amiga Rosa Marisa Andrade, que está ali quietinha no canto, mas já é a longa data dessa amizade. Eu vou iniciar agradecendo a oportunidade de estar aqui, né, na véspera de uma data que é muito importante, muito marcante para a nossa população negra. Amanhã, dia 20 de novembro, Dia Nacional da Consciência Negra. Nós vivemos este ano momentos muito, muito importantes na história do movimento negro, especialmente aqui em nosso município. Guarapari realizou pela primeira vez uma conferência de promoção da igualdade racial com muitos objetivos, dentre eles, apresentar informações que oriente a sociedade e o povo negro sobre a forma de utilizar os mecanismos legais capazes de levar à erradicação da discriminação racial sofrida pelos negros e afrodescendentes, que são as maiores vítimas desse tipo de preconceito. Demos início ontem a um projeto inovador e ousado com o lançamento do Fórum Itinerante do Movimento Negro, que irá a cada bairro de Guarapari fazer um diagnóstico de como vivem, o que fazem, quais as expectativas dos negros e afrodescendentes do nosso município. Nós nos sentimos à vontade nessa Casa de Leis, pois confiamos no compromisso que os senhores e as senhoras têm com a sociedade guarapariense, em especial com a população negra, que é uma parcela considerável nesse município. Confiamos também, pois dentre tantos inúmeros projetos tornados leis nessa casa, existe um que nos dá muito orgulho, o projeto de lei 224/2007, de autoria do senhor Sérgio Ribeiro Passos, que tornou o feriado municipal o dia 20 de novembro, Dia Nacional da Consciência Negra. Um dia dedicado à reflexão das lutas, conquistas e desafios do povo negro ao longo da história e das estratégias a serem adotadas para combater as desigualdades ainda existentes. Nós temos a lei, mas não adianta ter a lei se não houver um ser humano, um indivíduo, o bom senso em respeitá-la. Segundo o representante do comércio logístico do nosso município, só este feriado atrapalha as vendas e nós sabemos que ele está tentando derrubar. O dia 20 de novembro, Dia da Consciência Negra, é feriado no município, a lei existe, foi aprovada, sancionada, está dentro do limite de feriados permitidos para essa cidade, que são 5. Com isso, concluímos que não há motivo, não existe motivo ou argumento para alteração ou suspensão deste feriado, a não ser por causa da ganância e do racismo de alguns que insistem em derrubá-lo. Nós confiamos que essa Casa de Leis tem total interesse em fortalecer a luta por uma sociedade sem racismo. Confiamos que em nosso município não se repetirá a covardia que aconteceu em Curitiba. Só conseguiremos ter democracia e desenvolvimento sem racismo, só teremos um Brasil, um Estado, um município afirmativos, se fizermos cumprir as políticas públicas e as leis de forma efetiva. E para isso temos que ser parceiros, nós, movimentos sociais, sociedade civil organizada e poder público. O movimento negro confia que essa Casa de Leis, sendo regida por homens e mulheres de bem, pais, mães, filhos, entendemos que todos, independente da cor da pele, pertencemos a uma única raça, que é a raça humana. Então, que amanhã a gente possa aproveitar o dia, o feriado, quem for descansar, para refletir. Não ficar lamentando o que aconteceu no passado, mas tomar como exemplo para que não possa ser repetido novamente os mesmos erros. Não que as pessoas voltarão, que os negros voltarão para senzalas, mas para eliminar de vez, erradicar de vez o racismo, essa diferença que, na verdade, né, nós sabemos que não existe, mas que as pessoas insistem em tornar visível. Então, assim, agradeço muito a oportunidade de estar aqui.
aqui, agradeço a todos e espero contar com o apoio, a parceria de vocês na nossa luta. Muito obrigada.